Olá, tudo bem? Neste vídeo vamos conversar sobre brinquedos. Você gosta de brincar? Bom, eu adoro brincar. Pode não parecer, mas eu já fui criança, assim como você. Quando eu era pequena, eu adorava brincar de faz de conta e de quebra-cabeça. Hoje eu ainda brinco, mas eu gosto de jogos de carta e de adivinhas. Eu fui mudando ao longo dos anos, cresci e me tornei adulta. E sabe o que mais passou por uma mudança? Os brinquedos! Olha esse carrinho aqui. Dá pra ver que ele é um brinquedo de antigamente, porque hoje em dia não vemos esse modelo de carro nas ruas, não é mesmo? Já este outro brinquedo é de agora. E como sabemos disso? Pelo modelo do carro, que é moderno e vemos muito em filmes de ação. E que tal fazermos uma brincadeira? Eu mostro um brinquedo e você me diz se ele é de agora, do presente ou antigo, do passado. Preparado? Então vamos lá! Observe esta boneca. Ela é feita de porcelana, um material frágil, parecido com vidro. Você acha que este brinquedo é antigo ou é de agora? Vou dar um tempinho para você pensar. Acho que você falou que esta boneca é do passado, né? Isso mesmo, ela é antiga. Hoje em dia, a maioria das bonecas é feita de material mais resistente e agradável para brincarmos. Olha as bonecas dessas meninas. Elas são feitas de pano e de plástico. Vamos para outro brinquedo. Esses bloquinhos de montar. O que você acha? Será que eles são de agora ou do passado? Tempo para você pensar. E aí? O que você respondeu? E esse modelo de blocos de montar é de agora? Isso mesmo! No passado, o plástico não era tão usado assim. Os brinquedos costumavam ser feitos de tecido ou madeira, como este modelo de blocos de montar. Agora vamos para um desafio. O computador pode ser usado para brincarmos com jogos eletrônicos, certo? Você acha que ele é um objeto dos dias de hoje ou do passado? Vou dar um tempinho para você pensar. Hoje em dia, principalmente com as aulas online, é muito difícil pensar que já houve um tempo em que não existiam computadores. Mas sim, o computador é um objeto dos dias de hoje. No passado, quando queríamos viver uma história de reinos e dragões, por exemplo, tínhamos só uma opção: abrir um livro para conhecer essa aventura. Claro, os livros nunca saíram de moda e são especiais até hoje. E sabe o que também nunca sai de moda? Brincar! Neste vídeo, você encontrou brinquedos com os quais brinca hoje. E conheceu brinquedos antigos que podem ter feito parte da vida de seus familiares quando eram crianças. Então, minha proposta é que você brinque. Chame as pessoas que moram com você para brincar. Pergunte a elas quais eram suas brincadeiras preferidas quando crianças e tentem fazê-las juntos. Ah, não esqueça de gravar ou fotografar este momento. E pedir a um adulto que o compartilhe com a gente nas redes sociais. Boa diversão e até a próxima!